E aí, pessoal, beleza? Hoje eu vou fazer um drink aqui muito legal, um drink muito usado nos navios, nos cruzeiros. É bem famoso esse drink, se chama Blue Lagoon. É a famosa Lagoa Azul, traduzindo para o português aí. Show de bola, vai com Coração Blue é muito usado também nos cruzeiros. E aqui você só vai precisar de um liquidificador. Muito simples, rápido, prático, é um drink aí pro verão, pro final de ano, pro Natal, pras festas. É show de bola, todo mundo vai gostar dessa maravilha. Então aqui com o nosso liquidificador a postos, você vai colocar todos os ingredientes aqui dentro. O suco de limão, o Coração Blue, soda, vodka e gelo a gosto. Agora, pessoal, é só bater essa maravilha e vocês vão ver que delícia que é. Está pronto! Olha que moleza, que baba que é fazer esse drink, né? O melhor de tudo que é muito top, é bem diferente aí pra você tomar com seus amigos. Vou colocar aqui agora, ó, a cor azulzinha dele, parece uma lagoa azul mesmo, né? Lembro muito o filme que é inédito na Globo. Sabe aquele filme inédito na Globo que passa todos os dias à tarde aí? Na sessão da tarde? É, parece muito, né? Uma lagoinha azul. Coloquei aqui. E olha que bonito, pessoal. Deixa eu dar um close aqui pra vocês verem. Show de bola, né? Uma bebida... Vamos ver se é gostosa. Eu tô falando que é muito que é gostosa. Eu tenho certeza porque eu já tomei ela bastante. Mas tem que experimentar na frente da câmera. Nossa, pessoal. Parece um suco de limão, só que tem o gostinho da vodka, o gostinho do Coração Blue. Fica tipo uns gostinhos não muito forte, fraquinho. É, mulher vai gostar bastante dessa bebida, um drink pra você se refrescar aí. E ao mesmo tempo, ficar um pouquinho alegre, né? Lembrando que é pra maiores de 18 anos, então, se não for maior de 18 anos, não faça. E se beber, não dirija. Ó, recomendo agora pras festas de final de ano, Natal, Ano Novo. Finais de semana aí, quando você se reunir com seus amigos, festas, vai ser um sucesso essa bebida, eu tenho certeza absoluta. Se vocês gostaram, como sempre, já sabe, né? Clica aqui em gostei, pois ajuda muito o canal a trazer mais receitas para vocês. Compartilhe esse vídeo com seus amigos para aprender a fazer esse drink especial. E se você ainda não é inscrito no canal, depois desse Coração Blue, tem que se inscrever, né? Clica aqui em inscrever-se e já fica aí aguardando as próximas receitas, pois todos os dias às 9 da manhã tem receita nova. Pessoal, me dá licença agora, que eu vou degustar esse Coração Blue. Um abraço a todos e até a próxima. Sensacional.